Olá, amigos do canal Rei do Som. Hoje a gente traz aqui um equipamento show de bola, né? Um super deck da Sony, uma máquina muito legal, três cabeças, que traz, né, trazia para a época algumas inovações. A gente vai mostrar esses detalhes aqui hoje. A gente vai começar falando aqui da parte traseira. A gente pode ver, né, o deck está muito novo, não tem assim detalhes para a gente relatar por enquanto, né? A gente vai falar aqui do cabo primeiro. Ele é um cabo original, muito resistente, em muito bom estado, alongado. Nós vamos falar também aqui das conexões de entrada e saída ECA, que estão super novas, todo o descritivo super novo. Aqui ele tem ainda essa pecinha que é para você enrolar o fio, né? É original também. E aqui vem o modelinho dele, TCK690, um aparelho japonês, né? Tem serial, tudo. Eu já tive outro desses aqui, e todos eles, né, todos os que eu tive, esse aqui, o outro, eram 220, né? Não conheci nenhum que viesse com a voltagem nossa aqui. Pode ser que tenha, mas porque eu não conheço que não tem, né? Nesse caso, como a nossa corrente aqui é, a nossa tensão é 110, né, 120, a gente vai usar esse transformador. Esse transformador é interessante porque ele entra aqui 220, ele vai sair aqui 110, ou ele vai entrar 110 e vai sair aqui 220. Ele é de, né, de dupla finalidade aí, e eu vou usar esse daí, né, para a gente ver ele em funcionamento, e não há problema algum de utilizar esse transformador, tá certo? Então, aparelho 220, ele vai funcionar aqui em 110, tá certo? Eu vou fazer as conexões, vou virar, a gente já volta para testar esse equipamento. Virei aqui o deck, né? A gente vê que ele é encantador, é o que eu posso dizer, né? Eu realmente fiquei impressionado, mais uma vez, é um aparelho que me dá uma sensação não só de tecnologia, né, e não só te entrega uma gravação com muita qualidade, mas também um aspecto de qualidade, né, um aspecto que tem alguma coisa que melhor do que em muitos outros que a gente pode observar, né. Então, eu vou lembrar que eu estou usando aqui esse transformador, tá certo? Eu vou ligar ele aqui, ó. Liguei, as teclas são bem macias, ele mostra aqui um display muito colorido, muito bonito, e na tonalidade predominante em azul, que eu aprecio bastante. Ele já informa aqui três cabeças, né, e acende o compartimento ali, uma luzinha verde esmaecida, muito bonita também. Eu aprecio muito três cabeças. Além disso, ele tem três motores, né? É um aparelho que dificilmente vai te deixar na mão. As três cabeças, lembrando que você monitora a gravação, né, no momento que você está praticando. Quer dizer, você não tem que gravar a música toda ou a cassete toda para descobrir se ela ficou boa ou ruim. Você já está acompanhando a qualidade, e isso aí é um item muito importante que veio nesses equipamentos aí com muita qualidade também. A gente vai vendo um painel muito legal aqui, mas antes de falar sobre ele, a gente já vai começar uma gravação. A gente vai utilizar uma cassete que eu normalmente não colocaria nesse aparelho. É uma cassete muito surrada, vamos dizer assim. Mas eu vou usar essa para vocês observarem como ele grava até numa cassete nesse estado, tá certo? Vocês vão ver aqui, ó, não é conversa, não é chroma aqui dentro, não, ela é original, standard. Eu vou abrir aqui, ele abre suavemente, a gente olha lá dentro, mecanismo novíssimo, né? E ele traz aí as duas roldanas aí, né, os rolos pressores, né, e dois capstan para você ter um melhor tracionamento, né? São diferenciais que a gente encontra nesse tipo de aparelho. Outro detalhe que eu acho charmoso demais, que você fecha a gaveta apertando o botãozinho, né? Então isso aí, tem coisas que são impagáveis mesmo em tape deck. Só quem já curtiu esse tipo de coisa que
pode entender o que eu estou falando. Eu vou zerar aqui, ó. Tá? A gente vai fazer uma calibração. Essa calibração é para deixar o ajuste aí da gravação bem legal, né? Então a gente aperta a calibração, ele vai dar um indicador aqui. Você vai apertar a gravação e play, ele começa a rodar a cassete, né? Eu já pré-ajustei aqui, tá? Mas a gente ajusta aqui em rec level, a gente vai virar para a esquerda e para a direita, e em bias, até você ajustar aqui o mais perfeito possível. Então você vai ter o ajustamento aí já perfeito na cassete. Eu vou desligar aqui, né? A gente vai preparar uma gravação. Então eu vou dar o rec aqui, ele já prepara tudo, tá certo? Nós vamos soltar aqui um CD. Pronto. Vamos soltar aqui a gravação. Pronto, ele começou a gravar. Aí, ó. Vocês vão ver que o nível ali fica muito perfeito. É, o nível é ajustado aqui, ó. Tá? Nível de gravação. Ele tá tocando, a gente tá ouvindo o áudio aqui, né? Source, a gente tá ouvindo da origem, que é o CD player lá, tá certo? É, se a gente colocar monitor, ele vai ler com a terceira cabeça o que ele já está gravando, tá certo? Então eu vou aumentar um pouquinho, nós vamos ver, ó. Ó, ele já indicou tape aqui, ó. O que nós estamos ouvindo é o que ele está gravando. Veja a qualidade, ó. Eu vou tirar. Você praticamente não percebe a diferença. Tá? Eu vou deixar ele gravando aí. Vamos ver aqui. As teclas são todas digitais aí, né? Vou baixar o volume. Então ele tem essa calibração, né, do nível de gravação, bias. Ele tem um balanço aqui. Então você ajusta o nível. E se você achar que tem que ajustar alguma coisa para a esquerda ou para a direita, você ajusta aqui. É diferente daqueles aparelhos que você tem os dois botões acoplados ou dois desses aqui. Um para a direita e um para a esquerda. Isso são tudo, né, inovações da época que são muito bacanas mesmo. Ele tem o MPX Filter, ele tem o Dolby aqui, B e C, né? Então isso aí já era um show para Dolby System, né? Aqui você também tem o ajuste de volume para fone de ouvido, e aqui a entrada, a saída para fone de ouvido, né? O modelo dele aqui, TCK690, né? Ele faz parte de uma série de decks que vem com essas qualidades que eu aprecio bastante. Então a gente tá vendo aí um show mesmo de Sony para alegrar, né, a visão e a audição de quem gosta de equipamentos desse tipo, como eu gosto bastante. Vamos dar uma panorâmica dele aqui, ó. Lembrando que a gente tá ouvindo o que ele está gravando, tá? Tá em tape lá, monitorando. É bem legal, né? Você não tem que descobrir que a fita não gravou e tal. Se tiver qualquer problema, ele acusa na hora, imediatamente. Usando na gravação de hoje, ó, um CLDS-104, tá tocando CD. Eu vou até... não vou desligar porque ele tá gravando, tá certo? Aqui, ó, SX-636 da Pioneer, né? Um receiver também bem legal. Prontinho, vamos ver, vamos conferir. Eu vou dar a pausa aqui então, né? Vou dar um stop aqui e vou retornar ele até o início, pra gente ver como ficou essa gravação aí.
Lembrando que no comecinho eu não zerei, então ele vai ter a regulagem, né, dele, a calibração, né, mais ou menos por aqui. Eu vou desligar agora o CD para não haver nenhum tipo de confusão. O monitor, ele está pronto para o deck. Vamos tocar aqui, ó. Ele deve dar, essa aí é a calibração que ele estava se autoajustando aí, tá certo? Depois ele vai entrar na gravação de fato. Eu deixei isso aqui para vocês verem como é, né? Aí, começa a gravação. Vocês veem que é um show mesmo, né? Não tem o que falar. Olha o nível aqui, ó. Gente, vocês lembram da cassete que eu coloquei aí, né? Não é piada, não. Aquela cassete dando esse som aí, ó. O aparelho é bacana. É um HX Pro da Sony. Vou repetir o modelo aqui, TCK690. Um show de equipamento. Eu vou ficar por aqui porque eu tô muito empolgado, né? Senão eu vou alongar demais o vídeo aí. Vou aborrecer vocês. Eu vou ficar por aqui. Se vocês gostaram, dá um joinha, um like aí pra nós. Compartilha, se inscreve no canal. A gente vai voltar aí com equipamentos também bem bacanas pra gente curtir juntinhos. Um grande abraço a todos. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Até lá!